Aqui. Espera. Estás a ver gajos? Já, eu vi no radar e marquei ali. 5 segundos. Olha, está aí um gajo. Tem gajo cá em baixo, meu. Foda-se. Está mesmo por debaixo do prédio, meu. Filha da puta. Está mesmo no meu corpo, gajo. Ah, filha da puta, meu. Cara de cu do caralho. Bobo. Um drop. Tem outro aqui. Ai, deixa-me essa pequena. É, como diz o outro. Epá, está um gajo aqui, tá um gajo aqui em cima. Vi, vi, vi. Dois, dois. Ele não nos viu, Se não disparar, avisem. Já estão parados. Vai, vai. Vai abaixar. Quando quiseres. Behind us, behind us. Tem jogado, não. Tem outro, tem outro aqui. Tem outro aqui. Vé. Aproveita o equipamento deles. Ai, de sniper, mataram-me de sniper. É pá, está aqui um gajo deitado. Ai, é deitado, meu! O que é esse gajo apareceu aí? É a arma que eu apanhei daquele caralho, não sei porque estava em single ou caralho, foda-se. Está aqui, está aqui, está aqui o gajo. Não, ele não rodou para a direita. Bem, bem, bem. Ah, ganda Fábio. Com a guita que tens. Ah, não tem aí coisa. Espera aí, deixa eu se botar. Ah, fica fora, já não vale a pena. Estás sozinho. É, estás sozinho. Compraste o self-revive, né? Foda-se, eu não comprei essa merda. Eu acho que tinha. Eu acho que uma coisa. Agora tinha. Já. Vai lá. Vamos aproveitar. Lembra? Já. Tempo de trás primeiro. Aí, ó, caralho, que azar, meu. É? Olha, foram os juízes. Anda, Fábio. É isso, como tem mais rambo, meu. Ei, subinho. Esse escolheu-te só a ti, meu. Aí um gajo à frente, apontavas aí. Mete-me nas outras. Ai, ai. Ah, tens um gajo aí atrás, meu. Acho tu contra 3. Contra 4, quer dizer.
Ah, tá ali para onde. Yeah. Foi tudo a ti com caneco. Ah, tens um do lado direito. Ele recupera a vida. Olha, um morreu. Já? Não recuperou, ficou dentro do círculo. Não foi. Tá onde? Ei, ei, maluco, que campa, Madi. Mas já fizeste muito, estavas em modo run, caralho. Ah, meu Deus, maluco. Está bem girado. Céu. Pinos.